E aí galera, então hoje eu vou fazer um vídeo demonstrando como ligar um toque CD, um rádio automotivo. A ligação dele é bem simples, tanto o DVD, toque CD, que agora está saindo de linha, ou esses rádios com entrada para MP3, MP4, que estão saindo agora, é a mesma coisa a ligação. Então, nos rádios a gente vai ter, dependendo do rádio, vai ter o fio vermelho, um amarelo, e aqui um preto. Nesse caso aqui, os desse aqui são mais grossos, que seria alimentação. Então, no geralmente em cima do corpo do rádio tem a descrição do que é o que, qual que é o fio, ou no manual dele. Daí, mas aqui como eu digo, é bem simples. Aqui nós temos o fio de alimentação e um dos fios é a memória do rádio, que vem memoriza as estações, memoriza as programações aí. Então, esses dois, a gente junta eles. Vão ser ligados os dois nos 12 volts. Aqui o preto seria o negativo da bateria ou na carcaça do carro ligado. Essa aqui é a parte da alimentação. Depois disso nós temos aqui o da antena elétrica, que seria esse aqui. Não sei se vai aparecer ali. Aqui eu tive que, não é os fios originais, eu tive que emendar o chicote porque estava muito curto. Mas aqui eles seriam branco, azul e branco. Então, aqui seria antena elétrica. Você liga o acionamento módulo, uma antena elétrica mesmo. Depois disso nós temos as saídas de som. Os rádios mais atuais eles têm 4 saídas. Os toca-fitas por aí tinham 2, a não ser os mais modernos que começaram a sair pela década de 90 ali por aí, começaram a sair com 4 saídas de áudio. Então, aqui nós temos uma saída, que seria esses dois fios cinzas aqui, o cinza. Dele tem um cinza sem nenhuma tarja e tem um cinza com uma faixinha preta. Daí nós temos o branco e o branco com a faixinha preta aqui, que é o outro canal. Os dois cinzas um canal, os dois brancos outro. Daí nós teríamos aqui os dois roxos, que seriam aqui o outro canal, roxo com preto, com a faixinha preta, e o roxo. E aqui o verde com a faixinha preta também, que seria o outro canal. Então nós teríamos 1, 2, 3, 4. Os 4 canais de áudio. Atrás do rádio aqui emiteria os conectores RCAs, que é conectado nos módulos mais atuais. Antigamente tinha os módulos chamados de booster, ainda tem, eu acho até, que eles eram ligados nas saídas do rádio. Aqui seria a antena, o conector da antena, comum ou elétrico, tanto faz. E é isso aí. Agora eu vou demonstrar. Aqui eu tenho a minha fonte que vai simular a bateria, mas seria a mesma coisa que ligar numa bateria. Aqui eu tenho, ó, as caixas de som, aqui está uma, ali tem outra e ali a outra. Eu tenho 3 caixas. Mas para essa demonstração eu vou ligar só 2. Tanto porque a fonte não vai aguentar tanto o pico de energia que vai consumir. Então, começando aqui, vermelho e amarelo, 12 volts positivo. Aqui seria o positivo da fonte, conector vermelho, ou na bateria lá, ou no rádio, você vai ter que procurar, utilizando um multímetro para conseguir identificar os fios. Aqui eu vou
Hoje eu vou fazer um vídeo só demonstrando como ligar o rádio. Então o vermelho e amarelo, positivo aqui, ou seria o positivo da bateria. Aqui o preto vai ser o que é o negativo, ligado ao negativo. E agora eu vou escolher dois canais aqui. Então eu tenho os dois cinzas aqui, que eu vou ligar um dos alto-falantes. Aqui é uma ligação só provisória mesmo para demonstração, que o certo seria até estanhar os fios ou usar um conector, que seria o ideal para fazer ligação, para evitar problemas. Agora eu vou pegar o branco e o branco com preto, outro canal, para outra caixa de som. Como dá para ver, é bem simples a ligação, né, pessoal? Eu quero fazer com a ligação do módulo também. Agora eu vou ligar a fonte. Então, alimentou o rádio. Aqui vai ter um CD. Agora eu vou colocar o CD de volta. E é isso aí, pessoal. Então aqui seria como se o rádio estivesse funcionando no carro já. Eu não posso erguer muito volume por causa que a fonte não vai suportar. Mas é isso aí, pessoal. Valeu. Peço que curtam o meu canal, se inscrevam nele. Felizmente eu não posso deixar uma música tocar muito, só alguns segundos, porque por causa dos direitos autorais. Na verdade eu teria que gravar um CD com música sem direitos autorais para conseguir deixar tocando, para demonstrar. Mas isso eu vou providenciar mais futuramente ali no próximo vídeo, que eu pretendo usar um módulo, como eu disse, para demonstrar como que se liga um módulo, tudo. Até eu vou utilizar uma bateria automotiva. Mas é isso aí, galera. Valeu.